amigos, hora do show, papai! Vai começar tudo de novo! Tá aqui, ó, a nova máquina da Turma do Quadriciclo, o Segway Snarley 570. E você, seguidor da Turma do Quadriciclo, vai saber tudo sobre essa máquina a partir de agora aqui no canal. Esse quadriciclo aqui, chega cá. Esse quadriciclo aqui, sem sombra de dúvida, vai ser o quadriciclo mais equipado do Brasil. É pau, papai! Bruno Senna, da Turma do Quadriciclo, agora está 100% autorizado a fazer tudo que eu quiser com esse quadriciclo aqui. Snorkel, radiador elevado, espaçador, o que eu quiser fazer com esse quadriciclo, agora papai vai fazer. Se liga aí, ó, que coisa linda. Eita, agora o bicho pega, papai. Se liga aí que esse quadriciclo aqui vai ser o grande protagonista a partir de agora no canal da Turma do Quadriciclo. E você, seguidor da Turma do Quadriciclo, terá todo o conteúdo disponível aqui no canal. Então, muito importante, a Turma do Quadriciclo sempre aí preservando ser um canal multimarca. E agora chegou a vez da Segway. Tudo sobre esse quadriciclo vai ser exposto aqui no canal. E você, seguidor da Turma do Quadriciclo, fará a sua, formará, na verdade, a sua opinião e, obviamente, vai conhecer tudo sobre este quadriciclo aqui, de ponta a ponta. Tem muita coisa para poder fazer, muita coisa para poder mostrar e, obviamente, você será o grande beneficiado. Então, se liga aí no detalhe, essa máquina aqui, vê para aí. Painelzão, se liga no painel desse quadriciclo. Vamos ligar ele aqui agora? Vamos ligar? Vamos nessa? Eita! Quadriciclo 0 quilômetro, papai! Do zero, tudo sobre esse quadriciclo eu vou mostrar pra você aí. Aqui, ó. 570 cilindradas de muita porrada que vai levar no canal. 44 cavalos, motor invertido. Vou mostrar tudo isso para vocês aí, seguidor da Turma do Quadriciclo. Aproveito a oportunidade aqui para poder chamar Clebson, o concessionário aqui da 007 Motors. Clebson, chega aí. Vem para cá, vem para cá. Boa noite. Estamos aqui com essa máquina. Isso. Estamos pegando hoje. Hoje é dia 9 de agosto de 2023. A partir de agora, este quadriciclo será o protagonista da Turma do Quadriciclo. Exatamente. Estou tirando esse quadriciclo aqui na concessionária Segway, primeira concessionária aqui de Pernambuco, da Segway. Clebson, me fala aí um pouco desse quadriciclo e o que é que a turma vai esperar desse teste aqui. Vamos lá. Bom, Bruno, esse quadriciclo é um Snarley, né? AT6LE, 570 cilindradas, com 44 cavalos, certo? A gente teve todo o cuidado, né? Já viu, tá com guincho, tá com protetor de grade frontal e traseiro. Tivemos o cuidado de instalar também um baú para você carregar, né? Da Segway, original Segway. Os puxadores, protetor de mão e ainda nenhum acessório nosso ainda tem. A gente colocou para você as garras aqui, ó. Mostra aqui pro pessoal ver. Top! Certo? As garras aí fizemos. Então, certo? E o que é que temos aqui dentro desse baú? Esse baú aqui tem a cereja do bolo. Você tá doido para saber o que é, né? Manda. Vamos mandar brasa aqui. Veja. Como todo trilheiro bom que você é, a gente tá lhe entregando uma correia reserva. Não vai precisar. Óbvio. Já vou correia falar. E filtro e um filtro de ar. Bom, só um parênteses aqui. Isso aqui, pessoal, é muito importante. Vem pra cá pra frente. Daqui a pouco a gente volta pra cá. Daqui a pouco continua. A correia do CVT e o filtro de ar são dois itens que todo quadriciclo automático precisa ter de reserva. Então, obviamente, sabendo disso, o próprio pessoal da Segway do Brasil já mandou aqui pra mim uma correia reserva e um filtro. Porque, como quadriciclo automático, ele só funciona com a correia. Sem isso aqui, nada de funcionar. Qualquer quadriciclo automático é assim, tá? Então, tá aqui. Muito obrigado. Acho que é importante todo trilheiro ter isso aqui como
item sobressaliente, né, para levar para o meio da trilha. Em caso de emergência, você troca na hora. Então, vamos voltar para cá que tem mais coisa, tem mais coisa. Aqui está manual, o jogo de chaves, que depois, se você quiser dar uma destrinchada, é bom. Correto, bom, é bom. Certo. No review completo eu falarei sobre isso. O quadriciclo finalizado, preto com verde e o chassi do seu quadriciclo. Uma camisa oficial da Cego e das Trilhas. Caraca, velho, que massa! Certo. É a cereja do bolo, né? Aqui, ó. Você já imagina o que é, né? Aqui, né? Pelo desenho. Uma coisa que todo trilheiro precisa ter é essencial. De boa qualidade, né? Obviamente. Ver o nível. Putz! Meu... Tinha visto ainda não? Não, né? Não. Ó. Meu Deus do céu. Então, Bruno. Top, top. Está equipado aí. Vamos. Aqui todo. Já. Vamos ver se dá, né? Vamos ver. Testa aí. Eita. Show de bola, velho. Que massa, que massa. Não. Meu irmão. Bom, já estamos começando aqui com o pé direito. Aqui fechar o baúzinho. Com a taquinha. Meu amigo, estamos começando com o pé direito. Exatamente. Esse quadriciclo aqui, vem pra cá. Esse quadriciclo aqui, ele vai ser o protagonista da turma do quadriciclo, sem sombra de dúvida. Trará muita alegria para o canal aqui e para você, seguidor da turma do quadriciclo, que merece um conteúdo de primeira qualidade. Então, a partir de hoje, eu vou estar pilotando o Segway Snarley 570 para deixar para o Brasil, né, um legado aí de conteúdos sobre esse quadriciclo, sobre a marca Segway, que está entrando com tudo aqui no Brasil. Você que me acompanha aí no canal da Turma do Quadriciclo sabe que eu já tive todas as marcas de quadriciclo, as principais marcas de quadriciclo aqui no canal. Então chegou a vez da Segway e está mostrando, apresentando os pontos positivos, até os pontos a melhorar do quadriciclo. Lembrando que, muito importante isso que eu vou dizer agora, o canal da Turma do Quadriciclo é um canal extremamente imparcial. Então o objetivo aqui desse teste é mostrar o quadriciclo em funcionamento, né? Os pontos positivos e pontos de melhoria que, porventura, se tiver, certamente eu vou apresentar aqui no canal da Turma do Quadriciclo, até porque tem que ser muito transparente com os seguidores, fazer um conteúdo completo, vasto, e para que os seguidores da Turma do Quadriciclo formem a opinião sobre este equipamento, assim como formou a opinião em todos os outros quadriciclos que já passaram aqui no canal. Eu vou fazer um review completo dele, mostrando no detalhe. Tem uma coisa muito boa esse quadriciclo, duas coisas, na verdade, que são referência, pelo menos para mim, que até agora não vi nenhum outro quadriciclo. O freio desse quadriciclo aqui, ele é surreal. Eu particularmente desconheço um freio melhor do que esse até agora. E outra coisa é que este quadriciclo, ele tem um aplicativo com rastreamento via satélite. Então, uma coisa nova também, a única marca do mundo que tem este rastreador via satélite. E eu vou fazer um vídeo completo exclusivamente sobre isso, porque de fato é um diferencial muito bacana que merece ser mostrado aqui, Bruno, no canal. Se o proprietário estiver também sem a chave do quadriciclo, ele por acaso perder ou esquecer e for na fazenda e o aplicativo do quadriciclo já estiver instalado, ele roteia no celular o Bluetooth, aciona a ignição e dá a partida no quadriciclo. Sem chave. Sem chave e vai embora. Sem tudo chave. Isso você vai ver aqui no canal, exclusivo para você, seguidor da Turma do Quadriciclo. Aproveita a oportunidade para afirmar que, a partir de agora, né, eu fechei o primeiro patrocinador oficial da Turma do Quadriciclo, a BDG. Eu estou vestido aqui com as camisas da BDG e essa camisa aqui vai estar disponível à venda para todo o Brasil. Camisas como essa aqui, da Turma do Quadriciclo, personalizada, camisa 100% algodão. Primeiro patrocinador oficial da Turma do Quadriciclo, a BDG, com camisas, calças, tudo de vestuário para todo o Brasil. Se liga aí que muito, muito, muito breve vai estar disponível à venda as camisas oficiais da Turma do Quadriciclo, camisa de algodão, para você sair na noite, sair dia, tudo topado. Então vem comigo que a partir de agora a Turma do Quadriciclo vai testar os quadriciclos da Segway
para você, seguidor da turma do quadriciclo, se ligar no conteúdo aqui, nessa máquina. Show de bola, meu amigo. Muito um abraço, obrigado. Bruno. Vamos com tudo. Deus abençoe. Amém. Entendeu? E que lhe dê grandes, grandes alegrias esse quadriciclo aí. Se Deus porque quiser. Porque a Segway preparou não só para você, mas para todo o pessoal do mundo, né? Que hoje estamos em 53 países já, com a Segway instalada, rodando e funcionando. Para você que não conhece a Segway ainda, a Segway é uma empresa americana, tá? Esse quadriciclo, ele tem tecnologia americana. Mais para frente eu vou falar muito mais sobre isso, mas só para você conhecer um pouco mais. E aqui, neste momento, eu gostaria de registrar aqui o meu agradecimento a Júnior, da Segway do Brasil, que acreditou no projeto da turma do quadriciclo e me desafiou a testar esse quadriciclo aqui no canal. E, obviamente, eu vou dar a minha opinião pessoal do canal da Turma do Quadriciclo para você, seguidor da Turma do Quadriciclo. Mais uma vez, uma opinião totalmente imparcial para você, seguidor da Turma do Quadriciclo, até porque você merece todo o respeito do mundo em saber a plena verdade sobre tudo o que acontece aqui no canal da Turma do Quadriciclo. Exatamente. E eu vou reforçar o agradecimento a ele. Vamos agradecer. Você conhece Júnior Brito. Júnior, né? Brito. Mas tem Beto Brito, que é o irmão dele. Justíssimo. Certo? Justíssimo. E o pai deles, que é fenomenal. Gente, não boa tive demais. A oportunidade de conhecer ainda, mas certamente terei. Então, lógico. De fato, é muito bem vai lembrado. Conhecer. Obrigado vai ao conhecer. Grupo da Segway do Brasil como um todo, né? Exatamente. Aos patrocinadores aí deste momento, né? Isso. Aqui, de estar disponibilizando o quadriciclo. Justamente para levar muito cacete, muito pau aqui no canal da Turma do Quadriciclo. E aguenta, viu? vamos ver. Eu fiz o primeiro teste, né? Tá no canal o vídeo. Fiz o primeiro teste com o quadriciclo dele, inclusive. Ele me emprestou. E, meu amigo, foi cacete, viu? Foi cacete, só que eu confesso que... No final do vídeo ele tem coragem de dizer eu confesso que maneirou. Eu maneirei porque, obviamente, o quadriciclo não era meu. Fico até com um certo receio. Mas esse aqui vai estar no meu nome para levar pau. Então esse aqui eu vou poder fazer literalmente a trilha do jeito que eu costumeiramente faço, né? E que vocês já conhecem. Então sustenta o vácuo que aqui o pau vai cantar, papai. Pronto. Turma do Quadriciclo, o maior canal de quadriciclos do Brasil, a partir de agora, testando e falando tudo sobre o mundo Segway. Se liga aí, se inscreve aqui no canal, vamos bater juntos 100 mil inscritos e vamos fazer esses conteúdos aqui brilharem no Brasil como todo. Tem um lembrete. Manda aí. Dia 20 de setembro a 26 de setembro, tem o São Paulo Boat Show. Boa. A 007 Motors estará lá para atender todo o pessoal do Nordeste que vai estar lá na feira, né? Que é o São Paulo Boat Show. 20 de setembro? 20 a 26 de setembro. São Paulo Boat Show. Bom, eu não sei. Vamos ver se eu vou poder ir também, viu? A gente vai ver a agenda, porque eu tenho os compromissos, né? Tem a parte do trabalho dele. Vamos viabilizar isso aí, viu? Vamos viabilizar. Vamos pra Boat Show. Turma do Quadriciclo, o maior canal do Brasil. Vem comigo, papai. É show. Ha!